Boa tarde a todos. Me chamo Cleilson, mais conhecido como Rogan Bruno, tá? No Ilê Danda Luau. Aqui é o grupo Ao Som do Tambor, tá? Sou responsável pelo grupo. Todo mundo encaixado, que é pegar numa idealização só, que é pegar e passar para todos uma imagem diferente do que montaram sobre a nossa religião, entendeu? Então a gente está tentando, com esse projeto, mudar um pouco o pensamento que as pessoas construíram dentro deles. Gente, para mim está sendo um prazer estar fazendo parte desse grupo. Quero agradecer o Axé, Ilê Axé dentro da Luau, a Yalorixá Luciliano do Oxóssi. E para mim é uma honra estar fazendo parte desse grupo aqui, Ao Som do Tambor, a pedido do meu filho e do meu filho pequeno, que é o Bruno. Toda a família Axé, aqueles adeptos, não adeptos à religião. Esse projeto foi criado numa forma de um pensamento totalmente diferente que o povo tem aí fora, que o povo não conhece totalmente nossa cultura. Há peso por dentro porque não pratica e não sabe. E pela visão de outras pessoas, pela fala de outras pessoas, acaba saindo como algo de maldade ou algo diferente. Não, gente. Esse é algo para salvar vidas, tirar muitos jovens do tráfico de droga, tirar muitas pessoas da rua, e sim no intuito de ensinar a eles uma cultura, que isso é cultural, isso é antigo, isso é ancestral. Isso é muito bom para todos nós, tanto do Brasil e de todo o país, né? Que possa ocuar, e todos os barulhos, ao som do tambor possa ir a todo o país para conhecer nossa cultura e um futuro que a gente quer melhor, para todas as raízes de matriz africana, para todos os cultos, seja ele qual for, mas sim com amor, com carinho, com união de todos. Né? E nisso a gente agradece também nossa presidente do grupo, né? Doutora Lucilene Alves, né? Minha irmã de santo, minha mãe, minha amiga e amiga do grupo. Gente, boa tarde. Eu me chamo Iago, estou aqui muito feliz por fazer parte desse grupo. Quero agradecer a oportunidade a todos aqui, a qual foi dado para a gente, por mais um projeto de estar me levantando, foi assim como todos falaram aqui. Então estamos muito felizes, estamos aqui desde o começo, que tudo tem um começo, né? Também queremos agradecer a todos aqui que estavam no Parque de Madureira, aqui no projeto aqui, e só é o começo, porque a gente está chegando aí. Vocês ainda vão ouvir muito falar desse grupo, Ao Som do Tambor. Quem quiser acompanhar, né? Quiser acompanhar a gente na rede social, tá lá Rogan Bruno, Ao Som do Tambor, tem a rede social, tem Facebook, é só chamar lá. Quem quiser contratar a gente para poder fazer um evento, uma brincadeira, seja lá o que for, gente, tá aí, ó, 998 90 95 87. Que aí fala com a gente, DDD 22. Que aí fala com a gente diretamente comigo, com os presidentes do grupo, tá todo mundo junto, ok? Agradecer o nosso padrinho, né? Agradecer o seu Zé Pelita, claro. Muito bem. Obrigado, Na Feira dos Alvarós, a primeira apresentação em público para o Rio de Janeiro, vindo direto de Cabo Frio, Ao Som do Tambor.